Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia, crianças. Tudo bem com vocês? Acorda, Gabriel. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, Luana, bom dia, Letícia, bom dia, Murilo. Nossa, o Murilo tá diferente. Minha Bom dia, gata Gabriel, bom dia, fala. Natália, bom dia, Brenda, bom dia, Alice, bom dia, Bárbara, bom dia, Letícia, bom dia, Júlia. Gato bonito, Murilo. É, ela tá Gato aqui bonito. assistindo as aulas. Ah, muito bem, isso aí, perfeito. Vamos dialogar sobre a fala do miau. Crianças, e aí? Estão preparados para o retorno? Todo mundo? Preparadíssimos para retornarem? Zero preparação. Nossa, gente, que ânimo. Natália, tá preparada, Natália, para retornar? Sai do celular, ô Gabriel. Vamos lá então, meus amores. Então, assim, em breve estaremos aqui ao vivo e a cores. Fala, Alice. Eu estou retornando das aulas, como você é o coordenador, eu vou fazer algumas perguntas para esclarecer aqui. Peraí, tá baixinho. Aumenta esse volume aí. Ouvindo. Oi, oi. Pronto, pode falar. Em relação aos horários, vai seguir esse horário que a gente está seguindo agora ou vai ser o horário normal? Vai ser a entrada, a gente acabei de sair da reunião, nós decidimos só a data, assim, do retorno. E a gente está vendo as salas direitinho e Que é revendo, né? quando, Adato? É quando? Revendo a quantidade de pessoas que estarão dispostas a retornar. Talvez vai ser necessário de fazer um escalonamento. Né? Depois a gente passa como vai ficar o escalonamento para cada grupo. Tá bom? Acho que duas ou três turmas é necessário fazer um escalonamento, talvez. Retorno previsto para o ensino médio, 19 de outubro. Ok? Ui. Eu não entendi. Ah, tá. Aqueles que não. Tá cortando, mas vê se. Eu compreendi. Você quer saber se aqueles que não podem retornar se vão continuar com EAD? É isso? Correto. Continuará, tá bom? Com as aulas. Então, se vocês estarão nas salas de aula e essas aulas serão vão acontecer ao vivo para aqueles que ficarem em casa, tá bom? Vamos lá, então. Danilo, em relação prova e simulado, a gente tipo, vai para a escola para fazer ou vai continuar fazendo em casa? Então, o simulado, ele. Agora é o sexto simulado e vai ter apenas mais um simulado, que é o sétimo. O sétimo simulado, ele encontra-se como digital. Estou vendo a possibilidade de fazê-lo presencial. Mas assim, eu não sei se teremos um tempo hábil para o SAS mandar
esse simulado. Seria muito importante que vocês fizessem esse simulado presencial. A Bárbara até sugeriu, uma determinada época, de fazer algum simulado presencial. No entanto, quando essa sugestão chegou, a instituição ela não poderia agendar esse simulado presencial, pois a gente não tinha nenhuma ordem de retorno, não tinha nenhum decreto, então não tinha condições de fazer isso. Agora que já pode fazer esse simulado presencial, a gente vai mover, tá, a possibilidade hoje. Já entrei em contato com o SAS, já está aguardando a resposta deles, para poder ver a possibilidade de fazer esse simulado presencial, tá? Pelo menos o último, né? Tá bom? Vamos lá. Então, ideologia, né? Hoje nós vamos, na sala de hoje, é sobre ideologia. Aí no livro de vocês é a aula 19, tá? Agora eu pergunto, o que é ideologia? O que é ideologia para vocês? Qual o significado de ideologia? É uma. Vai lá. Nossa. Uma corrente de pensamento. Uma corrente de pensamentos? Ok, mas quando a gente fala, quando eu falo aqui no, diariamente, tantas pessoas falam constantemente nos meios de comunicação, fala-se muito de ideologia, vários políticos estão falando muito de ideologia. O que eles querem dizer com isso? Que é uma corrente de pensamento que eles têm? É uma corrente que eles seguem? É isso? Eu acho que deveria, né? Mas não é bem assim no final das contas. Quem ia falar, Alice? Como a própria palavra diz, que é a ideologia em Alice, seu áudio está bem baixo. Aí você falou algo em relação a ideias, correto? Não estou conseguindo escutar muito bem. Chama ideologia hoje na política, por exemplo. Aí o Felipe, ele falou que ideologia vem de ideia ou de ideal. A Bárbara, ela fala que chama de ideologia hoje na política, por exemplo, conjunto de ideias doutrinatórias de uma maneira meio errada. Ah, tá. Não, sim. É como uma ideologia de gênero. Ok. Se a gente for analisar o significado da palavra ideologia, então a sinologia vem de estudo, né? Ideias, então, ideias de estudo. Então, o próprio senso comum, ele vem colocar essas questões. Então, vamos prosseguir. Então, na rede social, por exemplo, uma publicação que fala ideologia é igual ao sotaque, só os outros têm. Então, fazendo uma crítica em relação à ideologia, e no senso comum, significa um sistema de ideias, crenças e valores socialmente construídas. Mas a ideologia, ela não se baseia apenas em um senso comum, apenas nesses significados de um sistema de ideias,
de crenças e de valores socialmente construídos. E tão pouco a sociologia se resume a uma ideia ou a um ideal. Quando a Bárbara que coloca que na política vem trazendo uma questão de ideias doutrinatórias, de uma maneira falando de uma ideologia, então eles costumam utilizar muito a ideologia de gênero. O que fala-se hoje em ideologia de gênero não é a mesma coisa que ideologia, tá? Então, toda aquela ideologia de gênero, aqueles... mimimi que muitos políticos vêm falando em relação a o homem veste azul, a mulher veste rosa, kits na escola e assim por diante, tá? Então, não é isso que realmente é a ideologia, mas é óbvio também a gente entender em qual contexto estamos falando de ideologia, tá? De qual teórico nós estamos falando, de qual significação e de qual significado de ideologia que nós estamos falando. Muitas pessoas hoje banalizam a ideologia e falam, quando você tem um pensamento diferente, aí fala, essa sua ideologia está errada. Quando a pessoa ela acredita-se que aquilo não é o correto, aí vem um outro e fala... essa ideologia que você tem de que o funk é bom. Sim, entendeu? Então, assim, tem um conceito realmente diferente do que é a ideologia, tá? Então, é importante levar em consideração de que ideologia nós estamos falando? Com a base teórica ou aquela ideologia do senso comum? Aquela ideologia que normalmente as pessoas discutem e acreditam que é o seu significado. Deixe-me ver. Então, a ideologia, ela nasce a partir do francês Antoine de Tracy, tá bom? Algumas pessoas pronunciam três, outros falam trás, no século XVII. E a ideologia, enquanto ciências das ideias, a priori, uma corrente do pensamento. Então... Tracy, ele vem trazer esse significado de ideologia como uma corrente do pensamento. É tanto que Napoleão Bonaparte, ele diminui e ridiculariza o trabalho desenvolvido por Tracy e seus seguidores. Ele vê toda essa ideologia como ideólogos, ou seja, como pessoas que confundem o povo. Chamava-se, na época, de agitadores. Então, essas pessoas que na época do governo de Napoleão Bonaparte, na época do seu império, ele colocava esses indivíduos como agitadores, esses indivíduos que vinham com ideias, que vinham com um intuito de transformar a sociedade, aquele meio que ele estava inserido, de pessoas que estavam simplesmente levando questões para confundir o povo de uma forma geral, pois eram pessoas que não tinham nada a contribuir, mas sim a diminuir e a ridicularizar, a diminuir de uma forma geral, né, o seu governo, tá? Então, por isso que ele jogava toda essa diminuição e ridicularização em cima de três, ou seja, como o trabalho que estava desenvolvendo, sim, era ridículo, e não o governo que Napoleão estava fazendo na época, não o governo que ele, na época, estava ali com todo o poder e com todo o comando, tá? Então, ele falava que isso era simplesmente uma forma de conturbar a mente das pessoas, tá? Mas Karl Marx, ele vem trazer uma nova concepção de ideologia. Ele vem trazer uma falsa consciência, é tanto que no livro Karl Marx, junto com Engels, o livro A Ideologia Alemã, ele vem trazer uma nova concepção,
falando de uma falsa consciência sistematizada da realidade social e uma inversão e ocultamento da realidade pelas classes dominantes. Ou seja, essa falsa consciência sistematizada da realidade social e essa inversão da realidade pelas classes dominantes, então, Marx, ele fala que é evidente que a classe dominante, ela traz um pensamento, ela traz uma convicção, ela traz um ideal, e essa ideia ou essa nova forma de viver, digamos assim, é inserida dentro da sociedade. E é inserida dentro de cada indivíduo. Então, as pessoas menos desfavorecidas, elas acabam fazendo aquilo que o grupo dominante quer. Mesmo que inconscientemente, ela acaba agindo da forma que os dominadores, que o grupo dominante quer. Então, acaba criando a falsa consciência de uma realidade social. Ou seja, eu estou fazendo isso porque eu quero. Mas é porque você realmente quer? Né? Então, ué, cadê a charge? Tá mais na frente. Eu coloquei uma charge um pouquinho na frente que deixa mais clara também essa questão. Então, Marx, ele vem falar que muitas questões que surgem na sociedade, então muitas questões que são, entre parênteses, impostas, são colocadas, tá? Na verdade, são impostas, tá? E você acaba tendo todas aquelas vivências, você acaba tendo todo aquele convívio, acaba vendo toda aquela realidade social e fazendo coisas que você, em um determinado momento, não acreditava ou não queria fazer. Mas, por muitas pessoas estarem fazendo, por muitas pessoas quererem, você acaba fazendo também, tá? Tem umas 2, 3 semanas, eu perguntei uma amiga, né, assim, por que que ela... um diálogo comum, tá? Perguntei por que que ela resolveu ser vegetariana. Ela, assim, porque eu resolvi ser vegetariana, porque, é legal, né? E meu namorado é. Então, eu resolvi também ser. Aí eu falei, tudo bem, né? Assim, como foi um questionamento sem retórica, então eu não acabei não prolongando muito a conversa. Mas quando você toma uma decisão, por que que você toma essa decisão, tá? Então é exatamente isso que Marx vem falar. Quando você acaba fazendo algo, você faz realmente porque você quer? Porque você tem a convicção de que tudo aquilo está certo, de que aquilo tudo você está fazendo sem nenhuma influência? Ou não? Então, Marx, ele vem colocar que vem dar, né, um novo conceito a essa ideologia. Então, a ideologia, ela deixa de ser ciência das ideias e passa a ser um conceito para entender a sociedade da desigualdade. Então, quando Tracy, ele vem trazer aquela, vem trazer a ideologia como ciência, como ideias, como uma forma também de entender sempre, não só a sociedade, mas entender por que aquelas ideias giram em torno da sociedade. Marx, ele já vem trazer esse conceito de entender a sociedade da desigualdade. Entender por que a sociedade é da forma que é e por que acontece tudo o que acontece nela, por que acontece isso? Então, o que leva a sociedade a ser da forma que ela é? O que leva a sociedade a ser desigual e a ter tanta diferença entre os dominantes e os dominados? Então, aqui tem uma... Use, compre, beba, come, prove. Ei, o que eles pensam que nós somos? E o que nós somos?
Os malditos sabem que nós ainda não sabemos. Então, assim, quando a gente pergunta, por exemplo, para algum indivíduo hoje, a gente pode fazer essa reflexão também. Pergunta assim, onde que você se vê daqui a 5 anos? Onde você se vê daqui a 10 anos? Ah, Danilo, eu sou muito jovem ainda para poder Daqui analisar 5 anos, isso. professor? Oi? Daqui 5 anos? Daqui 5 anos. Onde você se vê, Murilo? Eu espero me ver estudando na faculdade. Qual faculdade, Murilo? Eu não sei o nome, é um nome muito difícil. Qual curso? Engenharia Aeronáutica. Perfeito. Então, daqui 5 anos, você tem uma convicção de onde você se vê. E Perfeito. daqui 10, eu espero estar trabalhando. Aonde? Faça a mínima ideia. Ótimo, ótimo. E já vai pensando, tá? Já vai pensando onde que você também quer trabalhar daqui a 10 anos, tá? Quando a gente faz esse questionamento a um jovem, não quer dizer que você tem que se apressar logo. Pronto, hoje eu tenho que acordar e me decidir, tenho que correr. Não. Mas deve começar a pensar o que que você quer. O sistema, ele fala que quais profissões que são, digamos, o sistema fala quais profissões que dão dinheiro. Então, quais profissões que são boas para o mercado de trabalho, que você deve trabalhar, que você deve estudar? Quais são as profissões? Na concepção social, quais são as melhores profissões, pessoal? Médico e advogado. Perfeito. Médico e advogado. E é incrível que hoje nós temos no mercado de trabalho milhares de advogados, tá? Mas ainda assim tem essa concepção que realmente é o curso, é o que dá dinheiro, é a profissão que dá dinheiro. E realmente, tá, gente? Dá dinheiro, dá, tá? Tem muitos advogados que fazem coisas aí errôneas, tá? Que dá muito dinheiro, tem advogados que realmente seguem um parâmetro correto, através de seus princípios, tá? Tem uma dificuldade no início da carreira sempre é mais difícil, tá? Mas o concurso realmente para a área do direito, o concurso, tá? Dá dinheiro, tá? Isso é evidente. Então tem que estudar bastante realmente para poder fazer um concurso. Mas no mercado de trabalho também tem muitos advogados, tá? Mas aquilo que dá o dinheiro é aquilo que é ideal para você? Aquilo é o é esse, o fato de dar dinheiro é o melhor para você? É o que você quer? Ou você simplesmente quer porque a sociedade diz que é o melhor? Então, faz você querer. Então, você quer fazer medicina porque você quer ou porque a sociedade diz que é o ideal? Você quer fazer engenharia porque você quer, porque você acredita que é o que a sua família, o que a sociedade fala que é o melhor para você. Então, qual é a sua decisão? Tá? Então, Marx, ele vem falar justamente dessa questão de pensamento. Então, a classe dominante, então aqueles que realmente têm todo o poder, ele vem falar aquilo que é melhor para a sociedade. E os demais, os dominados, realmente acredita e segue tal linha de pensamento, segue tal convicção. Então, assim, dentro da ideologia, falando socialmente falando, tá? Dentro da sociologia, a gente costuma ver alguns discursos que deixa claro, deixa evidente a ideologia presente dentro de uma classe dominante. Frases como pensamentos, né? E daí, né? O que que eu vou fazer é assim mesmo. E daí? É dessa forma que tem que ser, dessa forma que funciona. A economia não pode parar. O que me faz feliz? O que eu preciso fazer, então? Tá?
Então, quando eu coloco aí, e daí a economia não pode parar, então a gente começa a permear, a ter um pensamento, tá? De que o capital, ele diz muito sobre a sociedade. Então, o que é importante hoje? Capital. O que é importante hoje para movimentar a sociedade? Então, fica claro pela classe dominante que é importante você ganhar dinheiro. É importante você ter dinheiro para adquirir aquilo que você quer. Então, aí os meios de comunicação, toda a mídia, a sociedade de uma forma geral, ela vem colocar o seguinte, que você passar uma lua de mel em Fernando de Noronha é o auge. Então você casou, precisa ir para Fernando de Noronha, tá? Porque lá é um lugar magnífico, você pode passar a lua de mel, lá é um lugar lindo. Realmente é um lugar perfeito, é um lugar lindo. Mas o fato de você casar, você tem que ir para Fernando de Noronha passar a sua lua de mel? Você não pode ir para um outro lugar? Você não pode escolher um outro lugar? Leia isso em voz alta, não. Nossa, que revolta que se Ok. Não, eu estava lendo aqui uma mensagem no privado. Então, pessoal, a gente deve sempre fazer essa reflexão daquilo que realmente a ideologia ela está pregando hoje, tá? E qual o seu conceito dentro da sociologia, tá? Lembrando que essa ideologia dentro de um conceito sociológico, tá? A gente vai encontrar, talvez, se vocês forem pesquisar, vocês vão encontrar pensamentos. Ah, estão aqui vários pensamentos ideológicos, tá? Mas o que que está inserido dentro da sociologia? O que que é senso comum? É importante separar isso aí, tá bom? Então, ainda falando de uma questão econômica, de uma questão ideológica e de uma questão de classe dominante, a gente pode trazer. Aí eu coloquei aqui, ó, o que me faz feliz e o que preciso fazer. Então, para você ter aquilo que você quer, o que você precisa fazer? Você quer comprar um carro. Você precisa fazer o quê para ter esse carro? Eu não tô falando, gente, de quem já tem muito dinheiro, tá? Eu tô falando da sociedade de uma forma geral. Você tem que merecer, ok. Tem que trabalhar. Perfeito. E se você comprar um carro, te deixa feliz? Tem gente que se sente feliz, não é verdade? Beleza. Mas o fato de você ter um carro também acaba criando um ego. Ego esse que está inserido dentro da sociedade, tá? Então, ideologicamente falando, devido todas as ideias embutidas pela classe dominante, o fato de você ter um iPhone 11 Pro, né? Nossa, você tem um iPhone 11 Pro. Você é o quê? Rico. Tá? Ou, ah, é superioridade. Tá? E não é. O fato de você ter um carro. Ah, tá, então você está superior àquele que tem uma bicicleta. Você é superior àquele que tem uma moto. Você é diretor de empresa. Então, tem uma grande estatal e você é diretor dessa estatal. Nossa, o cara, ó, ele é superior, tá? Então, é importante a gente ver também e analisar esse conceito de superioridade que o sistema dominante prega. O fato de você assumir um cargo que acredita ser superior
É porque esse cargo você adquiriu com mérito ou você adquiriu por você fazer parte de uma classe dominante? Então, Weber, ele vem falar de um tipo ideal. O tipo ideal para o Weber é o quê, Max Weber? O tipo ideal é aquele que vem com conceitos, que tem conhecimento, é aquele que realmente compreende, entende, que tem um conceito, que tem conhecimento intelectual, tá? Então, quando a gente fala de uma superioridade, é importante a gente entender que o fato de você ter um carro, o fato de você ter uma casa boa, um fato de você. Casa boa que eu falo, tá, pessoal? É no quesito uma casa com vários quartos, com porcelanato, com. Tá? Porque casa boa é aquela casa que você é a sua moradia, né? Então, independente se é uma casa com piscina ou não, a casa ela é boa porque a casa é sua morada, tá? Então, assim, mas é no pensamento ideológico dominante, fala-se que uma casa boa é aquela casa que tem piscina, que tem porcelanato, que tem não sei quantos quartos. Então, dessa forma, tá? Então, é importante a gente compreender todo esse conceito aí, tá? Isso aí. Então, dentro da ideologia, a gente tem, eu trouxe aqui, ó, ponto cego. E quais os verdadeiros interesses materiais, quais são as suas práticas e qual a realidade? Então, qual o ponto cego dentro da ideologia? O ponto cego é que você acaba se movimentando dentro da sociedade e acaba fazendo várias coisas que você simplesmente é levado, né? Você acredita, por exemplo, você começa a escutar metade da propaganda de funk, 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 tá? Quando pensa que não, você está lá, nossa, eu já gosto de funk. Ó, eu estou gostando de funk. Agora, funk faz parte do meu dia a dia, tá? Aí você começa a escutar, vamos Chopin, Beethoven e os seus. O meio que você vive também escuta muito Chopin, escuta muito Beethoven. Então você, ó, eu já estou gostando de, já gosto de Beethoven, eu quero agora escutar Chopin, tá? Então, por quê? Porque nesse ponto cego, dentro da ideologia, coloca-se que o funk para aquele grupo ali é perfeito, tá? Então entra aí também todo o mercado cultural, tá? Ah, então, já que eu estou. Em um patamar mais alto, um patamar mais elevado, então eu devo escutar uma música erudita, eu devo conhecer Chopin, eu devo entender de vinho, eu devo compreender qual é o melhor vinho, por que que o vinho da Itália é assim, por que que o vinho da África é um vinho muito bom, por que tudo isso? Então, porque onde que você está? Aquele meio que você está inserido tem ideias dominantes que faça com que você acaba sendo obrigado, tá, entre aspas aí, a ter esse conhecimento e a compreender tudo isso, então é importante, tá, pessoal, que todo esse fato de dominação a gente analisando historicamente começa bem na época da nossa colonização, né? Então, o que que foi imposto aos índios? Hoje, a gente vai em muitas aldeias, eles estão estudando seus idiomas. Então, a gente não encontra assim, vai uma aldeia ali, pronto, aquela aldeia ali fala tupi, né? Aquela aldeia ali fala tapaniquim. Então, não é simplesmente assim. Então, tem uma aldeia, por exemplo, próximo aqui no extremo sul, que é a aldeia de Cumuruxatiba, inclusive, alguns integrantes dessa aldeia participaram de um momento com o sétimo ano, lá de filosofia. Então, eles colocaram que eles estão aprendendo o idioma deles. Então, a língua que eles sabem realmente é a língua portuguesa e estão aprendendo porque
Muitos anciões foram mortos, muitos acabaram perdendo a língua materna. Então, é triste a gente falar, falar de tais questões sabendo que os índios, sendo os primeiros habitantes do nosso país, da nossa terra, eles perderam o idioma deles, perderam a língua materna deles, devido toda uma questão, uma classe dominante. Ah, é um idioma complicado, é um idioma difícil, então pá, vamos aqui. Eles vão ter que aprender o nosso. Tá? Então, esquece aquilo que vocês sabem e a partir de agora é o nosso. Tá? Então, é toda uma imposição que funciona mediante essas questões. Tá? Pessoal, até aí, dúvidas, perguntas, questionamentos? De boa. De boa? Sério? Ó, que bom, tá? Que bom. Então, eu até coloquei alguns pontos aqui. Na verdade, coloquei um ponto que eu não falei. Tá. Tá. Em relação, até citei o funk, esqueci de colocar, né? Então, assim, quando a gente escuta um funk, ou falar de baile funk, tá? Deixa eu compartilhar aqui. Quando escuta assim um funk, ou falar de um baile funk, eu não sei se vocês já presenciaram tal fala, tá? Mas eu já presenciei. Assim, ah, eu vi um funk. Ou tal lugar assim tá rodando um funk. Nossa, Deus me livre. É coisa de favela. Ah, tá rolando funk ali. Deve ter um monte de drogado, então, são estereótipos criados dentro de uma sociedade com uma ideologia dominante, de que tal grupo é melhor, ou tal grupo é pior, ou tal grupo deve escutar isso ou deve escutar aquilo. Por que eu devo me surpreender de ir em uma favela e escutar, por exemplo, Chopin ou Beethoven? Mas tem gente que fala, nossa, fulano está escutando uma música assim? Ele não pode escutar? Tá? Então, quer dizer que as músicas, elas são apropriações? Quer dizer que as músicas, ou a cultura de uma forma geral, ela é apenas para determinado grupo, tá? Então, assim, é importante, tá, pessoal, a gente entender dentro da sociologia tudo isso que o Karl Marx vem falar de uma classe dominante, tá? Então, quem tiver a oportunidade de ler o livro Ideologia Alemã, é um livro magnífico, que vem colocar muitas questões que a gente vivencia constantemente, mas passa despercebido na nossa visão. Ou passa despercebido porque está tão enraizado, está tão concreto dentro da sociedade, que a gente passa simplesmente deixando e assim vai, tá? A gente não dá a devida importância que deveríamos dar, tá? Crianças, a nossa aula então termina aqui, tá? Deixe-me ver aqui um detalhe. Semana que vem, ok, semana que vem, ok, tá? Não sei se eu vou dar para vocês, mas na próxima, tá. De qualquer forma, se eu não der aula para vocês semana que vem, tá? A gente já retorna já com a nossa aula presencial, tá? Lembrando que hoje vai ser enviado para as famílias, tá, um comunicado sobre esse retorno, tá? Mas a gente sabe também que o sindicato vai entrar na justiça, então até o momento a gente fala de um retorno, tá? Então estamos com as datas também já pré-agendadas para esse retorno. Só vai mudar se algum juiz embargar essa decisão, tá? Se não for embargada, então a gente retorna tranquilamente. Tudo bem? Pessoal, quem tiver alguma dúvida, algum questionamento, alguma pergunta, pode permanecer. Quem não tiver, beijos e abraços.
Tchau, professor. Tchau, tchau, tchau. Até mais.